Oi, gente. Patrícia Leitão, do Guaramiranga Blog, tudo bem? Estamos aqui em mais uma filmagem da nossa série de casas para vender. E essa daqui, gente, é a filmagem número 2, porque eu já filmei o chalé Bella Ville e agora estou filmando novamente. Ele está finalizando de ser construído, de ser mobiliado, os últimos retoques, né, que a gente fala assim para deixar realmente a casa de uma forma excelência. Mas, gente, eu tenho que vir mostrar para vocês essa filmagem dessa vista espetacular aqui da serra, aqui em Guaramiranga, tá? Próximo ao centro, aí em torno de uns 5 quilômetros do centro, no condomínio de chácaras. E eu, Patrícia, não poderia deixar de vir mostrar para vocês. Então, pessoal, e é da construtora Brastea, tá show de bola, tá? Garantia aí nessa construção, com um terreno de 5 mil metros quadrados, tá? Uma casa toda plana, novinha, mobiliada pelo Roberto Dias. Olha aí, é uma grife, gente. Tá linda, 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 linda. Eu tenho que apresentar para vocês. Então, pessoal, vem, vem, vem. Vem para cá. Vem pro Guaramiranga Blog. Vem para Guaramiranga, tá? Muitas e muitas novidades nós estamos trazendo para vocês. E é isso aí. Vem, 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 vem. É, tchau, tchau, tchau. Olha aí, gente. Nós estamos fazendo aí a filmagem aqui do chalé Bella Ville, tá? Essa casa aqui de alto padrão, de 5 suítes. Olha ali o drone ali. Que vai já já juntar dentro dessa filmagem também, mostrando essa maravilha aqui para vocês dessa casa espetacular. Então é um no céu e outro na terra. Patrícia Leitão aqui na terra, tá? Mostrando essa maravilha dessa chácara, né? De 5 suítes aqui, tá? Toda mobiliada, tá? Aqui para vocês terem ideia. Olha aí a floresta, muito linda. E a vista, gente, espetacular. E o drone no céu, né? Fazendo a filmagem aí para apresentar para vocês essa maravilha que vamos apresentar e mostrar. Olha aí, ó. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Epa! Eita, eu tentando aqui pegar ele, mas não consegui. Bem rápido, tá? Mas olha aqui, pessoal. Para vocês verem aqui, um vento maravilhoso com essa parte aqui. Isso aqui vai ser tudo aqui cercado, tá? Oi, dando tchau. Né? E aqui com um vento maravilhoso, com tanto um final de tarde, como também dentro de um pôr do sol, ou no caso de um amanhecer, com uma serração maravilhosa, para vocês terem ideia. Olha aqui. Né? Então, você está vendo aqui o parquinho, tá? Você está vendo essa casa aqui com esses pinheiros, uma casa muito estilosa, tá? Com pedras, com a cor da serra, né? A gente vê que essa cor aqui é um estilo, um vermelho de terra, né? Toda mobiliada, estilosa, por um preço muito bom, que está aqui à venda, tudo novinho para você que quer ter uma casa de campo com vista espetacular, dentro com uma privacidade, tá? Com local, com terra para você quiser plantar, com campinho de futebol, com estacionamento, sabe? Com deck. E nós vamos mostrar isso aqui para vocês, tá? Casa aí, se você for ver aqui, ó. A casa aqui, ó, toda mobiliada, ó. Muito bonita a decoração, com pé direito alto. Você pode ver, ó. Muito legal. Sala de estar, sala de jantar, né? Com quadros lindos, espetaculares, todo romancista, né? Então, você vê que os quadros são usando aí todo um estilo de pintura romântica, tá? Com a parte de azulejos, de portugueses, né? A cozinha, tá sendo tudo aí organizado e mobiliado, né? Com peças aqui do Roberto, ó, que você pode perceber, ó. E essa vista, ó, gente, aqui da sala, que você tá vendo, você vem pra cá, ó, olha o vento. Olha que coisa linda, ó. Olha aí. Muito bom, né? E aqui, estilo impressionista, tá querendo me lembrar? Tá aí, estilo impressionista esse quadro, amo, tá? Amo arte, né? Quadros, né? Tem que valorizar. E aqui são 5 suítes, né? Olha aí. Primeira aqui, tá? Todos com camas de casal.
com essa parte aqui de cômodas, banheiros, né? Todos com banheiros a gás, com chuveiro a gás, ó. Então, aqui outra suíte, essas suítes todas com vista para as montanhas. Olha aí. Muito bem estiloso, decorado, tá? Que você pode perceber, ó. Aí. Com parquinho, né? Olha. E aqui você vai andando, então assim. E é bom porque é plano, né? Não sobe escada, né? Já vem já até com colcha, toalhas, olha aí. Olha aqui. Você perceber aqui fora, ó. Olha aí. Lindo, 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 lindo. Casa muito estilosa, muito bonito de você ver, de você ter esse ambiente, né? Um ambiente diferenciado, frio, tá, gente? É privativo, né? Que você tem aqui na serra. E essa suíte é o elemento surpresa. Olha essa suíte aqui, com esse sofá, né? A suíte master. Com aquele quadro impressionista lindo, tá? Com a cama de casal, com aquela vista que você tem das montanhas, com a redinha, ó. Todo mundo gosta de uma redinha para se deitar. Olha aí. E é uma vista que você sempre vai ter, né? Vista das montanhas, né? Então, esse quadro lindíssimo. Banheiro também aqui da suíte. Então, são cinco aqui que você pode ver. Cinco suítes. Aqui, tranquilamente, corredor bem acessível. Toda mobiliada, decorada, tudo cheirando a novo, sabe? Aquele cheirinho de novo, de como fosse um quarto novo. Aí. Os meninos aqui. Na parte aqui da filmagem. Da filmagem no ar, né? Do céu, ó. Pra ficar muito bonito aqui esse trabalho aqui que está sendo desenvolvido pelo Guaramiranga Block. Aqui a parte da área aqui de serviços, ó. É bom a gente mostrar a casa aqui desse lado também, ó. Aí. Muito estiloso. Tá? E aqui nós temos um deck. Tá sendo feito um campinho, tá? Aqui a parte da área de serviço, ó. Dá pra você morar nessa casa tranquilamente. Então, ela tá finalizando. Garantia da construtora. Você pode comprar parcelado, dá uma entrada e parcela o resto, sabe? O restante. Aqui, ó. Olha o tamanho desse deck. Já é quase praticamente uma outra casa. Esse deck aqui. Pra você ter ideia, ó. Tá finalizando aqui, ó. Olha aí, chuveirão, sabe? Com essa vista aqui, ó, das montanhas, linda, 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 pra você ter ideia. E aqui, né, ainda tem bastante terreno, você tem um campinho e tudo, e vai até, ó, formando campinho, vai até lá embaixo, que faz parte aqui da propriedade que nós estamos falando. Então, gente, vem, vem, vem. Vem pra cá, né? Vem pro Guaramiranga Blog. Vem aqui para. Eita, essa peça aqui. Olha que peça linda do Roberto. Eu parei pra mostrar pra vocês. Olha essa peça. Isso aqui é estilo um peão, ó. Muito bonito. Aí, Roberto, dá pra vender lá na loja do Guaramiranga Blog, sabe? Que as tuas peças fazem sucesso. Todo mundo quer ter tuas peças aí nas decorações das suas casas de campo e de praia, né? Casas de veraneio. Vale a pena. Então, você vindo por aqui, ó. Olha aí. Muito legal. Mostrando aqui todos os quartos, a parte de fora.
E hoje é um dia de chuva, tá? Ali ele, ó. Olha aí, dá um tchauzinho aqui, pessoal. Pro drone aí. Cadê aqui? Eita.